meus amigos, beleza? Aproveitar esse pedacinho de tarde, tô aqui na Gutierrez. Vou ver se sai algum exemplar de tilápia aqui. Esse local aqui é bastante frequentado por pescador, sempre cevado. Sempre tem gente pescando aqui. Tá eu mais os companheiros aqui, vamos ver se a gente acha uns exemplares. Beleza, pessoal? Vamos ter aí até escurecer aí umas 2 horas para nós pescar. Vamos ver se sai uma marguerita aí, beleza? Pessoal, as iscas que eu tô usando hoje, ó. Bichinho de laranja. A massinha matadeira tá no prego aqui, ó. Do pescador das Gerais. E milho verde. Vamos em busca das tilápias aí com essas 3 iscas. Aí, vou começar com massinha, ó. Eu pedi um negócio de peixe, vou comer cerveja depois, acho que não fica bom. Caracoles, medo de massa. Tramela na área, companheirada. Vamos lá. Vamos. Ai, briga, bicho, briga, briga. Ei, pessoal, estão aqui na Gutierrez pescando com a companheirada. Eu nem conto sem direito o que já aconteceu. Nós já fritamos peixe. Agora eu peguei o tilapão aqui, que é um cepo. Que coisa mais bonita. Olha que coisa mais linda. Ai, meu Deus do céu. A margarida chegou. Olha que tilapona bonita, meu Jesus. Viu? Falei pra você que essa aí é tramela na massinha. Campeão hoje, ó. Campeão, ó. Ah, o Oliveira hoje foi campeão. Pegar a maior tilapa aqui, ó. Viu só? Vai sair outra. Agora mesmo. Rapaz do céu. Aí você viu, rapaz? Não. Aí a massinha matadeira aí, ó. Ó. Tamanho de tilapa, meu Deus! Agora tem que ver. Chegando a hora dela, tá chegando a hora da tramelona! Olha! Olha a margarida aí, gente! Olha a margarida aí, gente! Rapaz, ele tá largo, ó. Ele vai arrancar o cano no meio dele, ó. Aqui, ó. Ó, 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 ó a margarida aí, gente! Essa aí já dá uma fitada. Abre ela no meio. Ó, no meio verde, né? Ó, ó. É. Dormiu, dormiu, dormiu mais uma, dormiu. Dormiu. Vamos. Vamos, margarida! Briga aí, desgramada! Você acabou de ligar, ué! Briga aí, desgramada! Sapateia, bicho doido! Eu gosto desse rebolado! Vamos! Vamos! É bonito, vamos. Irmão! Sai de hora, irmão! Vamos! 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 Aqui, ó, tirar pro cotó, comer o rabo dele! Olha aqui, que bitela, ó! Tem rabo, já deu rabo! Isso aqui vem sem rabo, comer o rabo dela. Ah, viu? Menino não, né? Aí, pessoal, essa massinha aqui é a massa do pescador de Gerais, é o bicho. Deita, margarida! Opa!
Olha lá, rapaz, ó. Aqui não, Marguerita. Aqui não. Aqui olha, é o pescador dos Gerais que habita. Que burdoada, velho! Ah, foi embora, putz, primo! Laralirarai, lai! O tilapão foi embora! Agora é a hora que tá com a varta, não dá, vai tirar pra cu encostado aí, ué! Não, eu vou só com um mesmo! Não, não, ué! Tá pensando em massinha! Massinha é mó demais! Só fala uma coisa, deixa eu pegar lá! Valeu, obrigado! Ah, tá no prego, bagaceira! Aqui não, jacaré! Olha lá, olha lá! Olha só, o aqui! Olha lá, tá ali a outra aí, ó! Torta bambu! Torta bambuzinho! Opa! Oi, Dana! Uai, tem uns que brigam bem, velho! Oh. Só bater, bicho doido! Eu adoro seu rebolado! Vamos que vamos! Oi! Vem aqui, Marguerita! Ó! Ó! Aí! Uma caixa! E o Lalo? Tava com crocodilagem, né, Tramelão? Tava com crocodilagem, né? Tava com crocodilagem, Tramelão. Não vem não, vai cantar noutra freguesia. Aqui é o pescador da Gerai, minha filha. Ó, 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 ó. Tava com crocodilagem, né, Margaridinha? Ó. Ó. Tomei ali no ponto certinho pra comer. Ah, o bambu deitou pra valer agora. Ei, Django. Entorta bambu daquele jeito que eu gosto. Ah, foi bom. Que bitela, vai, ó. Capugã. Graminha. É da água mesmo, deixa embora. Deixa embora. Ó. Aqui massinha. Aí, você não. Você tava mamando. Você tava de mamadeirinha, tava. Sem vergonhinha. Tava de mamadeirinha, tava. Oi. Você tava de mamadeirinha? Tava, tilapão, bitela. Ó, velho. Tava de mamadeirinha? Tava? Tomei um prédio do lado. Vem cá. Ó, tá de mamadeirinha mamando. Agora dá pra ver direitinho, pessoal. Olha que quibim bem feito. Ó. Ó. Olha lá.
altitude aqui é o pior que tem, mano. É o pior que tem. É o pior que tem. Ah, foi embora, foi embora. É da água mesmo, pode ir. Vamos jogar mais um punhadinho de ração. Estamos concluindo a pescaria, pessoal. Tá no fim. Já tá acabando a luz. E nós agarrado aqui. Ó. Pessoal, tá escurecendo, acabou a luz. Cheguei aqui, já era tarde, era mais de 4 horas. Pescamos aí 2 horas e pouco. Você viu que aqui é um ponto bom. Saiu umas tramelas bonitas. Comemos um peixe frito aqui com companheirado. Agora nós vamos embora. Valeu, pessoal. Um grande abraço a todos. Até a próxima de algum lugar aqui do sul de Minas. Pessoal, quem tá acompanhando o Pescador de Gerais e não tá inscrito, se inscreva no canal. Não deixe de se inscrever, não. Gostou do vídeo? Deixa o joinha pra nós. Compartilha o vídeo com os amigos aí. Marca nós lá. Valeu! Grande abraço a todos!